audio o seres celestiais atribuam ao Senhor glória e força, atribuam ao Senhor a glória que o seu nome merece. Adore o Senhor no esplendor do seu santuário. Adore o Senhor e sua sobre as águas. O Deus da glória proveja, o Senhor proveja sobre as muitas águas. A voz do Senhor é poderosa, a voz do Senhor é majestosa, a voz do Senhor quebra os cedros, o Senhor despedaça os cedros do Líbano, ele faz o Líbano saltar como o Sírio como um novilho selvagem. A voz